Hoje vai acabar tudo. Os acordos para a escritura e a herança vão ser acertados. Ainda bem que Bruno teimou mesmo que a nossa Lúcia não estivesse morta. Ah, você esquece que o Bruno, sem essa tal de Lúcia aí dele, nem seria mais nosso parente, enquanto que a Inês continua sendo sempre nossa sobrinha. Ansiosa para que a irmã fosse declarada morta, ia dar tudo. Mas olha aí, a nossa Lúcia! Exatamente igual ao retrato. Vim me comparar. Tenho que atuar esta comédia. Comédia? Morta depois de 10 anos, nunca se sabe. Mas vamos começar desde o início? Quem vem além da minha irmã Inês? Acho que vem advogado, toma cuidado. Cuidado com o quê? Eu não conheço. Era um amigo do Bruno e não era advogado. Era detetive. Era um amigo do Bruno. Ah, o Bruno tem tantos amigos. Eu não sou obrigada a conhecê-los todos. É o Bortz. Não sei se ele tá na cidade. Tá. Está sim. Eu disse ao Bruno para trazê-lo. Sou eu quem quero o Bortz. Perfeito, não é mesmo? Parece saída dele. Se bem que eu nunca achei que aquele retrato parecesse muito com você. Não? Mas Bruno me disse que foi feito a partir de uma fotografia, com todas as indicações dadas por ele ao pintor. Bom, agora vamos poder ver se você realmente se parece com a Lúcia. Exatamente, tal e qual. Os olhos. Olha aí, os seus verdadeiros olhos, como eu sempre vi, são estes, e não aqueles ali. Você sempre viu esses olhos em Lúcia? Sim, estes não são os mesmos. Estes são os mesmos, e não aqueles ali meio verdes. Que verdes? São azuis. Azuis pra você, verdes pra você, e cinzas atrás de cílios pretos para o Bruno. Além disso, tem a obra do pintor, os verdadeiros olhos de Lúcia. Eu não me engano por nada. Você tem os mesmos olhos do seu pai. Sua irmã Inês é que tem os olhos do pai. Você tem os olhos da tua mãe, acredite. Cresci junto com a sua mãe, primas homônimas, eu e a pobre Lúcia. Imagina se eu não sei. Ri! Por que você está rindo? Que os rapazes, quando nos viam juntos, nós duas, as primas... Chamavam-nas a Lena Bonita e a Lena Feia. O seu retrato da tua mãe, ela era exatamente como você quando morreu. Era totalmente outra. É exatamente esta comédia que eu vou interpretar. Como você me vê e como me vê a tia Lena. E como pudesse, depois de 10 anos, reconhecer uma desaparecida depois que um regimento inimigo inteiro estuprou. Passou por cima dela. A tua volta. Acaba de vez com qualquer litígio. A declaração de morte não foi anulada? Saiba que há muitos interesses no meio disso. Não me foi dito nada. Teus interesses também. Eu não tenho nenhum interesse. Como não? Nada. Eu vou logo dizendo que se houver algum interesse no meio, eu não me presto a isso. Porque se eu tivesse algum interesse, seria indigno. Indigno. Vou trocar de roupa. Mas já?